Faz essa prática sentado. Logo a seguir, deita. Vamos lá. Visualiza em frente ao seu peito, centímetros à frente, uma grande bola de luz azul. Não é nem aquele azul celeste clarinho, nem o azul índigo escuro. É um azul entre esses dois. Um azul turquesa seria mais exato. Uma bola de energia azul, pulsante, viva, pairando à frente do seu peito. Visualize essa forma de maneira tranquila, não há pressa nenhuma no que você está fazendo. Uma bola azul pairando em frente ao seu peito. Visualize que dessa bola emanam raios azuis que interpenetram o seu peito, notadamente no coração e nos dois pulmões. O que significa que você vai estar fazendo um trabalho de pacificação e limpeza na área cardiorrespiratória. Suaves raios de luz azul interpenetrando o teu peito, o coração e os pulmões. Sutilmente, aproxime essa bola do seu peito. Vá aproximando. Interpenetre-a no seu peito. Faça essa bola entrar e ficar permeando internamente o coração e os pulmões. Como se essa bola atravessasse o peito, metade dela fica para fora e a outra metade fica para fora das costas. E a sua parte central, lá dentro do peito, enchendo de azul o coração e os pulmões. Entregue-se totalmente a essa cor azul. Mergulhe as suas emoções nessa cor azul. Sua respiração. Lentamente, por dentro do teu corpo ainda, vai descendo esta bola de luz azul, bem lentamente. E essa bola de luz azul vai interpenetrando devagar o estômago, o fígado, o baço. Vai descendo o pâncreas, intestino grosso, intestino delgado. E lembra, metade desta bola está para fora, à frente, e a outra metade está para fora, atrás. E a parte central vai mergulhando o teu sistema digestivo nesse azul muito bom. Inclusive, esse azul está interpenetrando as suas costas, a coluna. Vai descendo lentamente. Vai passando esta bola azul pela área umbilical. Pensa suavemente várias vezes na palavra paz, como se essa bola de luz azul tivesse a paz lá dentro, e você vai repetindo dentro dela, mentalmente, paz, paz, paz. E finalmente, esta bola azul interpenetra a área do seu baixo ventre, compreendendo desde o baixo ventre até a área genital, a base da coluna, o períneo, a parte final das costas, a cintura, os quadris, a pélvis. Estacione então esta bola de energia azul aí, no baixo ventre. Paz, paz, paz. Você trabalhou energia azul desde o peito
até o baixo ventre, mergulhou no azul. Agora, deite-se suavemente, de preferência de barriga para cima. Mesmo que você não goste dessa posição, fica pelo menos um pouquinho assim, com a bola azul interpenetrada no baixo ventre. Daqui a pouquinho você vira para a posição do corpo físico que você desejar, mas fica um pouquinho de barriga para cima e vai se soltando nessa luz azul que permanece no baixo ventre. Pensa firmemente nos amparadores extrafísicos, os seres espirituais bondosos, esclarecidos, que ajudam a todo mundo. Evoca mentalmente com confiança. Pede a ajuda desse pessoal extrafísico para você crescer, para você vir apagado aí dentro do corpo ou flutuando aí à toa por cima dele. Pede a eles que te orientem e que daqui a pouco, quando você apagar fisicamente no sono comum, que você possa despertar extrafisicamente junto deles, fora do corpo, para a realização de tarefas extrafísicas sadias, para que você possa aprender coisas boas, possa receber lições espirituais positivas, assistir palestras e cursos extrafísicos nas dimensões superiores e voltar cheio de luz para o teu corpo físico. Ou talvez até, nas viagens fora do corpo, você vá ajudar outras pessoas, algumas físicas, outras extrafísicas, mas você vai ajudar junto com esse pessoal extrafísico de alta qualidade. Continua mantendo a palavra paz como a referência sua. Paz. Pensa na paz mundial, não é só a tua paz, é a paz de todos. Medita, paz mundial. Vá descansando na luz azul. Projete a esfera de luz azul para fora, para cima. Tire-a do seu ventre. Faça-a flutuar na direção da sua testa. E mantenha agora essa bola azul por sobre a sua testa, centímetros acima. Relaxa, solte-se, procure mergulhar suavemente no sono, de uma maneira, como vou dizer, esclarecida, de que o teu corpo é que vai dormir e que você vai despertar extrafisicamente daqui a pouco. Vai relaxando, soltando-se. Vira o corpo para a posição que você melhor desejar. Vai se soltando. Paz mundial. Luz. Lucidez. Consciência. Alegria. Paciência. Equilíbrio. Amor. Amizade. Evolução. Energia, paz mundial. Suavemente vai embarcando no voo extrafísico, vai indo, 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 indo além. Indo além do seu corpo, além do seu cérebro, cor azul, paz mundial, suavidade, flutuação, sensação de que a aura dilata, se expande, como se você estivesse deitado num colchão de ar.
2. Paz e luz para você.